E aí, galera, beleza? Sejam muito bem-vindos aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Galera, estamos de volta aí com Uncharted 4. Vamos aí para terceira, pro terceiro capítulo, beleza? Você tem pouco oxigênio. Quer subir? Eu tô bem. Não deve estar longe. Se não encontrar logo, deixa pra lá. Eu vou achar. Tá bom. O trabalho da Malásia. Que legal, né? O cara tá mergulhando aqui, parece de verdade, cara. Opa, que é isso? Ó, apertar o bolinho pra mergulhar. Cara, muito louco, velho. Nossa. Dá até medo aqui, né? Eu tenho meio. Sou meio medroso com relação à água. O negócio é da hora, hein? Rala na cara no chão aí, sobe aí, feio. Que louco, velho, que louco. Será que tem que encontrar aí? Deixa eu arrumar essa câmera aqui. O cara tá num buraco aqui, mano. Você é louco. Vamos lá. Opa, tem uma coisa no chão ali. Opa, desce, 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 desce. Opa. Ah, fechadura antiga, acho. Primeiro tesouro. Primeiro tesouro que eu encontro, mano. Um buraco aqui, deixa eu ver se é isso mesmo. Ah, nada, enganou. Opa, dica. Ah, tá, aí dá dica. Aí fica fácil, né? Vamos lá, vamos lá. Achar mais tesouro aí, mas tá difícil. Tá mais escurão, para ter uns negócios aqui. Ah, tem coisa aqui, ó. Já vamos na bota. Vai, Ei, eu tesouro? achei alguma coisa. Sem ferrugem, é a cor. Acho que bateu nas rochas e se quebrou. Aí, tá murmurando. Foi mal. Parece um pedaço do nosso naufrágio. Acho que estamos quase. Tá me Vai zoando, chegar velho. Tá me tesouro, zoando, né? Ah, isso aí. Achei. Como é que tá? Tá amassado, mas intacto. Containers, deve ter sido algum navio, né? Opa! O que temos aqui? Certo, eu tô vendo a carga. Parece que a maioria das caixas está aqui. Consegue me dizer quantas? Vou ter que entrar para saber. Espera aí. Lá, vamos entrar então lá. Pera aí, deixa eu voltar aqui. Opa! Tá, vamos lá. Apertar o triângulo várias vezes. Deve estar duro que nem não sei o que isso daí. Aí conseguiu. Tá fácil. Bom dia, pessoal. Pronto. Bom dia, Parece que a pessoal. maior parte ainda está presa. Galera, já deixa o Tranquilo. seu like aí, deixa um joinha aí, galera, para ajudar na divulgação do vídeo, que é muito Elas importante aí pro estão crescimento do dentro das canal, velho. caixas. Não deixa de assistir o Claro. vídeo sem dar seu like, já aperta o like aí que não é de graça, não custa nada, beleza? Se você ainda não é inscrito, se inscreva no Deixa eu canal. E ver. você que é novo, que tem muita coisa aí no canal, beleza? Valeu! Ah, achei uma. Uma caixa aqui. Vixe, será que vai sair? Caixa tá presa embaixo da carreta. Faz o seguinte, pega outra caixa primeiro, aí levantamos a carreta pra você. Viu? É por isso que você ganha bem. Mas como que eu vou pegar essa caixa? Cadê? Tá aqui? Ah, não, vou lá pra fora. Força. Aqui não dá pra acelerar na dada dele, porque. Tanto é porque é mergulho também, não tem nem como acelerar, né? Até esses caras pensaram, velho. Nossa, muito louco. Cadê a outra caixa? Ué. Pô, tá aqui dentro.
subir aqui pra ver se tem alguma coisa. Não sei se. Tranquilo, a caixa não ia parar tão longe. Ah, ela tá por aqui mesmo, vou procurar. Galera, escreva no comentário o que vocês estão achando desse jogo também, beleza? Vou saber como que vai estar como que vai estar os vídeos aí, né? Opa, Pega achei. outra caixa. Uma já foi, falta mais uma. Coloca ela na carreta, estamos perto da sua posição. Certo, Nossa, até pesada a mais. caixa, hein? Vai lá dentro. Vai, fi. Baixa. Por aqui em cima, beleza. Certo, uma caixa já está guardada. Bem na hora. A gente está em cima de você. Vou descer o guindaste. Sai fora, sai fora. Nossa, que legal, cara. Tá lá em cima o bagulho, muito louco. Enganchar a carreta. Vamos Prendendo descer ela aqui com os então. eixos. Acho que rolou. Opa, aqui, né? Aqui. Sobe, triângulo. Ixi. Um já foi. Se liga, cuidado com o oxigênio. Tô ligado, tô ligado. Vamos pra próxima. Agora tem que enganchar aqui. O cara dá cada cabeçada no bagulho, velho. Pronto. Foi o segundo. Ok, a carreta tá presa, tudo pronto. Beleza, sai de perto, vamos levantar. Se você Beleza. quiser. E vamos subir. Ok, é o suficiente? É, ótimo. Só não derruba em mim. Nossa, que perigo, velho. Tem um Não aqui, ó. garanto nada. Ok, peguei outra caixa. Vou amarrar ela com as outras. Tem que entrar lá de novo no cantão. Força, velho, força. Tá peso também, imagina. Não sei o que tem dentro, né? Mas deve ser bem pesado. Desce. Caramba, como é ruim guiar isso aqui. Ai, força, velho, força. Você tá manco, mano. Vamos fechar aqui rapidão. As cordas tá novinha aqui, né? Vai, vai, vai. Carga posicionada e contabilizada. E com 5 minutos de oxigênio de sobra. Caramba. Aí, ir lá embaixo então e tentar encontrar outros tesouros. Não, melhor não. Vamos subir? Com todo prazer. É melhor Fique quando subir, estiver né? no guindaste. Vontade de Ok, caçar tesouro, mas volte não aqui, tem por jeito. favor. Beleza. Subindo. Só que bagulho doido, cara. Olha essa belezura. Como você tá? Melhor agora que eu saí do rio. Ah, vou feder a peixe por uma semana. Beleza. A gente vai te pegar. Aguenta aí. Tô aguentando. Cara, o bagulho é no rio, velho. Achei que era no mar, mano. E aí, pessoal? Tô louco, velho. Que da hora, que da hora. Te ver de novo, Zé. É bom estar de volta. Ei, joga aí o equipamento. Toma aí. Valeu. Nossa, esse tanque tá meio leve. Só tô facilitando o seu trabalho, né? Se eu pulasse daquela altura, eu tinha quebrado minhas pernas, velho.
Que louco. Qual é a boa? O que você acha? Pronto pra outra? Totalmente. Tá fazendo a gente ficar mal na fita. Tô fazendo vocês ficarem bem na fita. Opa, um tesourinho aqui, dinheiro, sei lá. Moeda. Cai dentro com os caras aqui. 10 anos já. Vamos terminar isso depois. Meu herói. Vem, vamos ver o que você trouxe. Aí, que tal você deixar outra pessoa se arriscar na próxima? Ela é sua fã. Não, não, valeu. Prefiro me arriscar do que passar um dia no escritório. Bom, seja como for, vai demorar um pouco até a próxima. Do que você está falando? E o trabalho de quinta? Uhum. Ah, qual é? Não. Perdemos. Tá de sacanagem. Aí, a concorrência é forte. Vamos ver o que, ele vai abrir aqui. Vamos ver isso aqui. Quer fazer as honras? Tá aí. Daí que eu já abro. Aí, já. Valeu. Valeu. Uau! Será Olha que... só. Achamos cobre. Você fica surpreso de saber quanto vale essa coisa. O cliente paga bem pela recuperação integral. E se a gente derreter tudo e fizer umas moedinhas? Vamos comemorar. Primeira rodada é comigo. Pular de bar em bar com vocês? Não, não. Só com um adicional de insalubridade. Se for tudo bem pra você, eu vou cuidar da papelada e depois chegar em casa e descansar. Fica pra próxima? Tá bom. Você que sabe. Aí. Bom trabalho hoje. Valeu. Aí, aí, Nate. Nate, espera aí. Ei, o que tá fazendo aqui? Ah, presentinho. Presente? O que, que é isso, cara? Eu falei com meu contato sobre os destroços na costa da Malásia. Não. Aham. O navio tá intacto. É? E a carga tá lá esperando. Você é persistente, sério, cara. A grana do equipamento também chegou. Tá tudo pronto. Menos o melhor cara. O cara em que eu confio, o único, ele tá com o pé atrás. Nem com o pé atrás, nem na frente. Mas me diz, e seu contato? Tem permissão? Não, ele não tem permissão. Ninguém consegue a permissão, claro, tá? Claro que não. Nate, não vê que isso é bom pra gente? Sem permissão, não tem competição. O navio é nosso. Sem permissão, eu não vou. Nate, é grana pra se aposentar. Pra nós dois. Eu não tô afim de envelhecer trabalhando feito um condenado. Você quer? É melhor que a prisão. Olha, vou ter que passar. Você também devia. Tá, leva com você. Faz por mim, ok? Eu não vou mudar de ideia. Pensar no assunto não mata. Manda um oi pra Kali, pras crianças, tá? Tá bom. Sem pressão, Nate. Mas pense nisso. Você realmente fez o dever de casa agora. Reduziu a área de busca. Vai ser uma descoberta incrível. Filho da mãe. Não, sem chance. Você vai com os outros. É, galera, o capítulo foi rapidão aí, vou encerrar o vídeo por aqui, beleza? Se você gostou do vídeo, favorito, deixe seu comentário, deixa um joinha clicando no gostei, e se você ainda não se inscreveu, se inscreva no canal, beleza? Até a próxima, valeu!